Posso chamar o conjunto dos itens de 45 a 58, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão, com o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, está disponível em nosso endereço eletrônico desde a última quarta-feira, o dia 27 de fevereiro. Bom, inicialmente, interrogo se alguém gostaria de fazer alguma solicitação de destaque nos itens aí colocados para a votação agora a seguir. Não havendo nenhum interesse em destaque, submeto à votação os itens do número 45 a 58, colocados no nosso bloco, conforme proposta de voto disponibilizada na nossa página na internet na última semana. Voto pela aprovação. Também voto pela aprovação de todos os itens do bloco. Também voto pela aprovação de todo o bloco. Também voto pela aprovação de todos os blocos. Todo o bloco, então ficam aprovados os itens 45 a 58, conforme a proposta de voto disponibilizada na nossa página 45 a 58, conforme a proposta de voto disponibilizada na nossa página na internet.